coração, porque eu tava aqui assim. Eu tava aqui, fiche. Eu tava torcendo pra lá dos caras. Quer pausar? Ai, perdão. Não sei, o Jó. Quer que eu grave de novo? É que eu tava muito feliz de ter rasgado no meio. Aí fica melhor pra o que você um sente quando algo inesperado acontece? O que você faria? O que você sente quando algo inesperado acontece? E se esse sentimento fosse ligado à sua saúde?